fez entrejona? Tá imitando de oitona? Ai, ô! Nossa, meus irmãos aqui! Não tem áudio de tipo 2? Mas o menino faz. Eu não tinha percebido que eu tinha pegado a blusa da escola junto. Nossa, você tá dançando igualzinha a música. Que besta. Não curto, não. O que o povo vê na nossa pista? Né? O que o povo vê na nossa pista? Esse negócio de todo preto tá descendo da tava sem. Nossa, igualzinho, Stephanie, ó. Vai dando. Olha, ele gostou demais. Ele veio acima, legal. Ah, primeiro ano com o Norma. Tá ótimo, velho. Igual que ele. Ah, não. Ai, o bonitinho da rede trás. Ah, tá legal. Nossa, tá curtindo essa porra. Tá no filme, né, dela? Ele me fez tchau pra Carol. Ele fez tchau. Tá no filme? O Daniel? Quem mais? O Daniel. Ai, a escritora do Harry Potter. Olha lá. A escritora do Harry Potter. Essa música engraçada. Essa da Vila Vida, gente. Gente, essa da Vila Vida. Hã? Menina dessa da Vila Vida. Agora que eu vi o sapatinho do Michael Jackson dela. Tá pulado.